Olá, meus amores, meus queridos seguidores aqui do canal Artes da Mari. Sejam todos muito bem-vindos aqui no canal. Você que não é inscrito, por favor, já vá se inscrevendo, deixando aí seu like, seu comentário, que é de extrema importância para nós. Lista de material na descrição do vídeo. Mari, onde que fica essa tal dessa descrição? Clica aí em cima do título, tá? Você vai de ó, direitinho pra lá. Vamos fazer mais um barradinho lindo com a frase do Dia das Mães? A de hoje é Feliz Dia das Mamães. Barradinho do Bazar Horizonte, tá? Vai ter um recortezinho no barradinho de baixo, que nós odessas. Ó. Vamos dobrar, vincar aqui no meio. Mais direitinho, né? Vai ter recorte aqui, meu povo. Ah, Claudete, dá um oi pras meninas. Oi, pessoal, tudo bem? Ela quietinha ali, eu esqueci dela. Eu já tô esquecendo dela, igual esqueceu Jair. Ó, recorte mão livre. Mari, não consigo. Tu consegue sim, bora. É nóis, vamos dobrar no meio pra facilitar nossa vida? Bora, bora, que é nóis. Tá dobrado. Você entendeu aí, né? Ó, dobrei no comprimento, na largura. E agora no comprimento. Ok? Avesso, tá? Tô do lado avesso aqui, que daí nós já costuramos. Vamos fazer aqui uma graça, é mão livre, não tem como eu falar pra vocês, ó. É tanto centímetro, parará, pariri, porque não dá. Mas eu quero que você tente, tá bom, guria? Faz tempo, eu já fiz bastante esse recortezinho aqui com vocês. Não é difícil, é o quê? É jeito. Ó, deixa eu alfinetar aqui, né, pra não dar ruim. Ó, pode alfinetar bastante aí, pra não dar trabalho pra nós, tá? Aí a montagem do barrado, nós vamos vir tudo aqui. Senta que eu boto na máquina, tem que aproximar, deixa eu ver. Bem, deixa eu ver. A dona Arlete, bebê. É, senão ela não enxerga. Acho que tá ok. Bora. Dona Arlete vai ver bem a costura, dona Arlete. Essas duas se ranhetam, viu? Ela se ranheta, mas ela se ama. Bora lá, mais um modelinho show. Mari, quero fazer vários nesse recorte. Gostei desse recorte. Já tira o molde aí, minha linda. Coloca aí num papel aí, já tira o molde, tá? Você mesma pode estar fazendo seus moldes. Aqui a gente vem costura largura, pezinho de máquina, seguindo o recorte. Vai girando a peça, porque a agulha não sai do lugar. É nós que tem que mandar nela. E ela é obediente. Se não for, você pega ela de couro. Nós vamos dar uma refiladinha com a tesoura de... botar, não tenho, Mari. Dá uns piquezinhos aí a volta toda aí da costura, tá? Com cuidado pra não cortar a linha. E couro. Só mesmo a poeirinha, porque vocês já sabem. Eu não quero rebater costura. Aqui. Gosto de ver tudo embutido. Acho mais bonito, mais delicado.
Mas é uma questão de gosto também. Você é livre, tô só te dando uma ideia. Você é livre para fazer o que você achar que fica melhor no seu trabalho, tá? O legal da costura criativa é isso. Você pode mudar e colocar o seu jeito, a sua cara. Ó, a gente vira, passa. Só passar lá no ferro não tem segredo. Já vamos montar aqui o barrado. Pegar o milagroso. Ó. Passando ele aí, ó. Pra ficar a costura bem no meinho. Pavorosa. Ó, nós já vamos pegar aqui, eu vou só passar. Vocês aguentam aí um bocadinho. E não tem mistério, não. Só passar no ferro. Pra ficar bonito, lindo. Os dois lados eu gosto de passar, tá? Aí o lado que eu achar que tá mais bonitinho, a gente coloca com o lado direito. Antes, nós vamos montar embaixo, nós vamos montar aqui em cima. Ó, eu já coloquei aí, você vai marcar aí, ó. Pra dar mais uma alegria aqui, né? Você vai marcar 2 centímetros aí, ó, embaixo. Nas duas laterais, os dois lados do pano no sentido do comprimento, tá? E colocar uma cianinha aí. Aqui em cima, nós vamos colocar um tecidinho com babadinho, ó. Nós é desses. Nós vamos babar. Mas é babadeiro. Posso vir aqui já a largura pezinho de máquina. Deixa aqui, ó, uns 2 centímetros sem preguiar pra começar a fazer as preguinhas. Pra gente vir com acabamento, com viés depois aí na lateral, ok? Fiquem ligadinhas aí que os próximos vídeos aí vai ter uma semaninha, gente, hein? Vamos montar uma semaninha aí que é do kit, da ajuda do senhor Jair do mês de maio. Mês de maio, mês das mamães, vão ter coisas mais legais aí, tá bom? Kit maior nas ajudas do mês. Mais nomes para todo mundo participar. Quem não tá entendendo quando eu falo ajuda, tem um telefone na descrição, que é a minha chave Pix. É, mas só você que realmente quer saber, tá? Porque eu, infelizmente, não tenho tempo de dar atenção que todas merecem. Aí você dá um alô lá que eu explico detalhado pra você, tá bom? Qualquer dúvida... Deixo bem rente. E o acabamento na lateral é com viés, ok? Finalizo com retrocesso. Aqui depois nós vamos passar assim, ó. Virar ele pra cima, assim, ó. Tá? Mas tem uns balacobaco aqui ainda, ó. Vamos medir o meio do pano. Sempre é válido. Meu barrado, esse que a gente fez esse detalhe maravilhoso, ó, vem com o meio ali, posiciona meio com meio, tá? Sobrar um pouquinho, vai ser aí para as laterais. E a gente refila depois. Já vou marcar o meio do meu bordado inglês também. Deixa eu ver o lado direito, certo? Aqui.
meio com meio. Com um alfinete aqui. Segurar esse couro todinho. Ó. Aqui nós vamos vir já com o outro barrado também. Então, pera lá. Que eu vou ter que marcar tudo meio, porque eu quero vir uma costura só. Praticidade. Marco meio do outro barrado também. A ver direito dele com direito, com avesso do pano, pra você não se confundir aí. Coloco todo mundo aqui no meio. Tudo meio com meio. Prendeu? Costura, largura, pezinho de máquina. Chama na costura aí. Vamos colocar tudo de uma vez. Tudo numa costura só. Vai observando, como eu não alfinetei, né? Eu tenho que ir observando. Se tá tudo ok, se não tem nada fora do lugar que a gente quer. Tem gente que fala que eu falo demais, mas eu tenho que falar. Se eu não falar, você não entende nada. Finalizou com retrocesso. É muitas camadas aqui. Segura todo mundo pra baixo, puxa o pano pra cima, ó. Vamos rebater uma costura aqui por acabamento. Que é o que nós gostamos, né? Igual lindo, mas gosta lindo, né? Ó, puxa os barrados para baixo, vem rebatendo a costura aqui. Aí. Ó, agora vira para cima. Vou pôr vocês aqui no ferro um bocadinho. Tá dando pra elas verem aqui certinho? Tá. Uhum, tá. Ó, essa parte aqui nós vamos virar pra baixo do barrado, tá? Passar aqui ferro e costura, não tem jeito não. Caminha junto. A vinha da Mari tá pavorosa. Subiu um pouquinho. Quer ver? Nós vamos vir aqui, ó. Ah, e aqui ficou muito acima. Eu vou dar uma acertadinha nele, ó. Não vai ficar feio. Ó. E a outra aqui, ó. Tá? Aí aqui eu vou baixar um pouquinho aqui. Vamos voltar aqui pra nossa máquina. Deixa eu só alfinetar aqui alguns lugarzinhos. Já tô indo aí. Já vai. Já tô chegando. Eita, pode alfinete. Deixar que depois a marca. Voou um alfinete no ateliê. Aqui, gente, eu vou abaixar um pouco aqui, ó. Que vocês viram que ficou mais alto. Vocês sabem que eu não gosto de caca. Eu faço caca, mas a gente conserta. Então, se o seu ficar assim também... É que a cianinha escorrega? Muito. Ainda mais nesse tecidinho aqui. Mas nós vamos acertar já, abaixar ela aqui um pouquinho. Vai ficar lindo.
da linha bem certinho. Mais um pouquinho, que agora eu tô vendo que o tortinho tá vindo até aqui atrás. Pode vir até aqui por cima mesmo, tá? Que não vai atrapalhar em nada. A costurinha vai ficar lá do lado avesso. Vou acertar aqui retinho. Olha lá, ficou lá, ó. Pedacinho, ok. Não tem problema. Aqui nós vamos vir. Uma costura só, a gente já vem aqui, ó, com onde eu botei o rosezinho, tá bem na beiradinha aí. Tá. Uhum. Eu acho que o branco aqui vai ficar legal não, gente. Vamos pôr da cor, ó, mais na cor, né, aqui, ó. Eita! Tem que trocar tudo. O Mari não tá no chilezinho. Ah, agora foi. Agora foi. Tá gravando normal? Tá, tá gravando normal. Estamos com 17 minutos de aula. Que a tela do celular é muito sensível. Uhum. Não, não, mas já tá normal. A gente tem que ter cuidado para não finalizar o vídeo antes da hora. Vamos lá, ó. Aqui eu vou vir. Você pode alfinetar tudo, ó. Aqui, aqui embaixo eu alfinetei aqui esse lado, né? Agora aqui eu vou vir direto, ó, bem na emenda do bordado inglês aqui do barrado de baixo, com o barrado de cima. Se você não quiser, não precisa, tá? Mas se você tiver, coloca aí um guipirzinho assim, ó, que vai ficar show. Bem devagarinho, porque o guipir escorrega. Vai sobrar uma florzinha, nós vamos guardar, que ela vale ouro. Finaliza com o retrocesso, tira, vira, agora nós vamos vir aqui em cima, ó. Que mesma coisa, esse babadinho aqui nós já viramos para baixo, tá com acabamento. Aí nós vamos vir aqui, ó, com a nosso guipiro, mais em cima do babadinho do que do barrado. Porque o nosso babadinho aqui, ele é larguinho, ó. Ele tá com 4,5. Então, se eu deixar muito grande aqui, ele fica caindo assim, entendeu? Então, você vem aqui, ó. Coloca só a beiradinha das pétalas da florzinha em cima do barrado. E vem mais em cima do babado de cima do que do barrado de baixo, tá? E vai ficar lindíssimo.
Tá uma delicadeza aqui no vídeo que tu não imagina. Fica lindo. Tu tá costurando aí, mas tá uma delicadeza assim, olha, muito delicado. Bom, né? Eu sou suspeita pra falar dessas cores, gente. Porque gosta. Eu gosto da turma do rosê, do terroso. Ai, as cores rosê, terroso, marrom, eu acho lindíssimo. É chique, né, gente? Mais uma florzinha. Olha, não, tá assim no vídeo, tá lindo, lindo, lindo. Agora aqui nós vamos já refilar aqui as laterais, ó. Rente ao pano, tá? Já vamos vir com viés. Vamos cortando até embaixo, ó. Tá? Rente mesmo ao pano. Fica tudo certinho assim. Os dois lados. É pouquinha coisa que tem pra gente refilar, mas tem que fazer. Vamos pôr o ganchinho primeiro. Que lindo. A gominha deu uma diferencinha assim, ficou melhor. Sim. Não ficou assim, igual a gente queria, mas ficou melhor. Vamos começar de baixo, abraçando. Vamos fazer a emenda aqui do nosso. Ah, já fiz, já tá no jeito, cara. Vamos abraçar dos dois ladinhos, tá? Pra quem vai nosso primeiro abraço, dona Luísa Santos de Marília. Ô, Luísa Santos, aquele abraço. Vera Lúcia Fernandes da Silva, fofa. Aí, ó, fofa. As fofas do seu Jair estão aparecendo aí, ó. Grace Cristina Martins, fofa. Mais uma fofa, deixa a cidade, povo. A Julita Oliveira tá de fofa. De novo de fofa. Aquele abraço, Julita. Maria de Lourdes de fofa. Ah, vai ser o vídeo das fofas. Maria Marlene de fofa. Olha lá. Rosinha Francisca. Do Piauí. Ganhou uma barrinha de canela. Rosimari Navarro de São Paulo. Aquele abraço, Rosimari. Jaqueline de Itatiba, São Paulo. Aquele abraço, minha linda. Obrigado pelos comentários de vocês. E aquele abraço para as fofas também, né? Tina Penis, tá de fofa? Tá de fofa, Tina. Aquele abraço. A Sheila, eu nem vou dizer que tá de fofa, né? Porque eu sei de onde é que é. Ponta Grossa, no Paraná. Ô, oh, dona Já Sheila. Nem deixa mais. Aquele abraço. Clara Barbosa, de Fortaleza, no Ceará. Aquele abraço, Clara. Ai, abraçadinho, mulher. Você dobrou, desmanchou. Antônia da Silva, de fofa. Ô, Antônia, aquele abraço, minha linda. Deixa a cidade de onde você mora. Pra nós conhecer melhor, te identificar melhor. Aparecida Fátima de Franca. Aquele abraço, Aparecida. Rosimeire Faria de Atibaia. Rosi Faria, aquele abraço.
Rose Faria já é de carteirinha aqui no nosso canal. Hilda Bernardino está, é de Itararé, São Paulo. Aquele abraço. Ivonete Miguelina, de Cuiabá, no Mato Grosso. Oi, Ivonete, Cuiabá, aquele abraço. Vamos mandar um abraço também para Zoe, de Cuiabá, para Dona Odilza Lemes, de Cuiabá. Ó, o Paulo Roberto, da Costa e Silva, ele gosta muito dos seus trabalhos e ele pinta pano de prata. Ele diz que as suas ideias são nota 10. Obrigado, olha que legal, Paulo homem. Roberto da Silva, da Costa Silva, ele tá de fofo. Ô, você tá de fofo, rapaz, deixa a cidade aí pra nós identificar melhor você. Ele é pintor de panos de prata. Que legal. Amo pintura, viu? Acho uma arte magnífica. É Zilda Forquim, de Itapetininga, Itapetininga, São Paulo. Aquele abraço, minha linda. Pessoal, vocês me desculpem os nomes de São Paulo, que eu não tô acostumada, tá? Das cidades. É isso que eu tô penando um pouco para falar. Antônia Maria dos Santos Félix, ela mora em Santo André, São Paulo. Santo André, São Paulo. Ela botou Santo André SD. SD? É, aí eu não... Então, deve ser 8. Então não é São Paulo. São Paulo é SP. Ela botou. Mora em Santo André SD. Eu não sei. Então tem um outro Santo André aí rolando por aí. É Ivanilda Belarmino, de São Paulo. Aquele abraço, São Paulo capital. Ivanete Braga está de fofa. Oi, Ivanete, tu tá de fofa, mulher. Nerilta Bastos, de Caruaru, Pernambuco. A Nerilta já é de carteirinha aqui no canal. Tá sempre comentando aí. Obrigada, viu, Nerilta, pelo Vanessa carinho. Cristina Mendes, de Curitiba, no Paraná. Aquele abraço, Vanessa, Curitiba. Dorvalina Martins, em Cambé, Paraná. Ô, oh, Cambé, Paraná, grudadinho com Londrina, aquele abraço. É, Maria Marlene, de Caruaru. Aquele abraço, Caruaru, Maria. Caruaru é Pernambuco. É, Pernambuco. Caruaru, Pernambuco. Ó, a Beatriz da Silva, ela tá te fazendo uma pergunta. Sim. Mari, quero ver aquele pano com xadrez vermelho e bolinha. Beatriz, ela tá de fofa. Ô, Beatriz, tu tá de fofa? Aquele pano com xadrez vermelho e bolinha. Será que ela tá falando de algum projeto que já entrou? Não sei. Ô, Beatriz Silva, é, TZ, é, 5DX... Nos próximos comentários, deixa para a Mari qual é o pano de prato, se é um projeto, para ela poder te responder a pergunta. Ou se tá é, bom, querida? Ou se é do, algum vídeo de recebidos ou de compras, que ela viu o tecido e que quer ver uma, o projeto com aquele tecido. Aí faz essa gentileza. Beatriz Silva, TZ5DX. Você coloca em outros comentários que a gente, a Mari vai responder, tá? A sua pergunta. No momento ela não lembra. É muito projeto, né, gente? Graças a Deus. Muita aula. Regina Raimunda Pereira, tá de fofa. Ô, minha fofa, mais uma fofa do seu Jair. Deixa a cidade, minha linda, no próximo comentário pra gente identificar melhor você. E pra quem que vai o último abraço do vídeo de hoje? Jucimari Novaes, também de fofa. Ah, hoje foi bastante fofa, hein? É, então...
enfatiza que tem que ir. Vamos deixando aí junto com os comentários com a cidade, o estado, da onde você está assistindo a gente, que a gente identifica melhor você, tá bom? A não ser que você não queira aparecer, aí a gente entende também. O lacinho amarelinho eu quero pôr aqui. E eu já vou mostrar de frente para vocês que luxo. Que luxo. Deixa eu acertar a câmera aqui. Eu ainda tô brigando com ela. Ah lá. Aí, gente, mas que delicadeza mesmo. Ficou muito delicado no vídeo. Que luxo. Um primor. Quer dar um tchau pras meninas? Tchau, tchau, meninas. Meninas, deixa aí nos comentários o que, que vocês acharam dessa delicadeza. Um feliz dia das mães, a frase de hoje para todas as mamães. Ó, beijo, beijo, te espero amanhã, tá bom?